Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Tex Pint na área, André Couto aí trazendo para vocês mais uma dica de pintura. Hoje é pintura de ferragem. Vai para nossa playlist, lá no canal tem a nossa playlist que tem vários passos sobre pinturas de ferragem, vários modelos, portões, portas, armários que a gente fez aí dando dica de ferragens, beleza? O que a gente vai usar aqui hoje é uma pistola de pintura elétrica da Norton, tá certo? Muita gente me pergunta qual é o modelo, qual é a marca, então é PPN da Norton. A gente vai usar lixa, a gente vai usar esmalte sintético, a gente vai usar pincel para dar um retoquinho ou outro, a gente vai usar fita crepe, eu ainda vou usar jornal, mas para fazer o empapelamento, mas hoje tem outras formas de fazer o empapelamento, beleza? Então vai ser esse vídeo da preparação, a pintura e o resultado, tá certo? Vamos usar também o PCF, convertedor de ferrugem, para eliminar o ferrugem e já dar o fundo no nosso metal para entrar com o esmalte sintético, beleza? Siga a TexPint em todas as redes sociais, YouTube, aqui ó, exatamente aqui tem um botão que chama inscreva-se, clica nele, tem um sininho ao lado, clica no sininho que toda vez que a gente subir um vídeo novo, você vai receber as notificações e vai ficar por dentro das dicas da construção civil, da pintura e do nosso dia a dia aí nas obras, beleza? São dicas legais, então é interessante receber esses vídeos. E a gente está em todas as redes sociais, estamos no Instagram, Facebook, Twitter, aqui no YouTube, segue a gente e compartilha o vídeo, beleza? Vamos pro vídeo? Olha aí, pessoal, como prometido, foi pintado o portão e agora eu vou pintar uma janela, na mesma sequência aí de como pintar ferragens. A janela eu prefiro desmontar para alcançar lugares onde ela fixada não alcança, mas se não tiver condições de retirar, vai ter que pintar com ela no local mesmo. E eu tiro todos os acessórios, ó. Tem coisas assim que tem na janela que, se for possível, eu prefiro retirar tudo para conseguir pintar a maior quantidade de coisas, porque eu poderia só fitar aqui, mas aí aqui embaixo não ia alcançar a tinta, não ia pintar, ia ficar o fundo que vem da fábrica, que não é muito bom. Certo? Então aqui a mesma etapa, dar uma boa lixada, retirar o pó e espirrar. Eu vou dar duas demãos, uma demão com ela desmontada e a segunda demão com ela montada, porque aí eu já dou acabamento em todo o conjunto da veneziana aí da janela. Beleza? Então agora é só pegar na lixa e, se tiver algum defeito de descascado para você corrigir, também, se for muito fundo, dá para corrigir com massa plástica, de essas que usam em funilaria de carro. Aí aplica uma massinha plástica, dá uma boa lixadinha também e tinta. Vamos lixar? Vamos lá. Pessoal, aqui agora vou fazer a parte do empapelamento, ou mascaramento aí, como o povo chama. Então aqui é só para demonstrar mesmo que tem que proteger a pintura, igual aqui eu só tô pintando ferragem, então é bom fazer a proteção, né? Bom, pessoal, tudo limpo, tudo preparado, só espirrar. Vamos lá?
E aí, galera, gostou do resultado? Ficou bom, né? A janela tava meio judiadinha e tal, um tapinha rapidinho, uma preparação simples, sem muito o que fazer, e a janela ficou novinha, beleza? Então pega essa dica aí e compartilhe para todos os amigos. De novo, sigam a gente em todas as redes sociais, YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, TexPint Pinturas. Compartilhe esse vídeo e até a próxima. André Couto, muito obrigado. Valeu, galera. Até a próxima.